de Jesus, nós entregamos a Ti. Nós consumamos. Nós consumamos. Em nome de Jesus Cristo. Amém? Ó, se aproxima o frasco com algum líquido inflamável, não lance agora. Segure, tá? Principalmente se tiver vidros. Da noite. E vai pendurar para a tua vida pelo resto dela. Amém? Amém? Você nunca mais terá dependência de nada que você lançou aqui. Você nunca mais, nenhum desses objetos terá efeito sobre a tua vida. Isso nós declaramos como profeta nessa terra. Isso daqui não é um movimento, sabe, querido, em vão. É algo profético, decretado dos céus com a terra e ligado da terra com os céus, que está tendo um efeito profundo na tua vida. Amém? Amém. Então tome posse disso. Sai daqui com essa certeza de que nunca mais, em nome de Jesus Cristo, você jogou droga, se você jogou pertences que tem algum vínculo afetivo, dependência emocional, sentimental, se você jogou aí retratos, tá? Em nome de Jesus, nenhum deles mais terá poder sobre a tua vida. Remédio. Oi? Eu tomo remédio há 10 anos. Tomava. Eu vou jogar fora. Amém!